O mês de agosto é marcado por diversas ações em prol da preservação da integridade física da mulher. Campanhas de conscientização, leis que relembram a importância da proteção delas contra a violência doméstica, como Agosto Lilás, por exemplo. É nesse mês que a Lei Maria da Penha faz aniversário. Em 2021, completa 15 anos desde a sanção. O assunto vai ser tema de uma mesa redonda na próxima terça-feira, dia 24, às 5h30 da tarde, promovida pela Escola do Legislativo e que será transmitida pelo YouTube. A presidente da instituição destaca a importância de se manter vivo o assunto, já que no Parlamento Catarinense muito se avançou sobre o tema. Parece que não, mas cada vez mais a gente precisa discutir, porque ainda, é, ainda temos aqui em Santa Catarina, no Brasil, muitas mulheres que são vítimas de violência doméstica, muitas mulheres vítimas de feminicídio, e nada melhor do que falar sobre o assunto, né, discutir o assunto para esclarecer a sociedade e fazer com que todos nós, enquanto sociedade, nos envolvamos para mudar essa realidade. O evento terá mediação da diretora da Escola do Legislativo, Adeliana Dal Ponte, e a participação da desembargadora de Santa Catarina, Salete Somariva.